não atropela não, né? Ô, faixa de pedestre. O cara passa em cima. Olha aquele cavalo lá, brother. A gente vai até... Acho que aqui já tá bom, hein? Quer tentar? Voltar, né? É. Se liga, aqui as construções já mudou, ó. É, aqui já é mais antigo. Vamos por aqui, cara? Pode ir, pode ser. Que a gente tá nessa direção, né? É. Mas será que era pra cá mesmo? Era. É, com certeza.